aparentemente acabamos o show. Avisaram a gente aqui. Muito obrigado, espero que vocês curtam pra caramba hoje. Tem merch, tem tudo aí. Ó, segue a gente no Instagram que tá foda ali, arroba a banda Raca. E tamo junto, viu galera? Muito prazer pra quem não conhecia a gente. Vai ter na briga elétrica ali, bora nessa. Tamo junto, obrigado pela cola, pra ele, é nóis.